Não, não, você fez uma boca. Você fez assim com a boca que parece que ferra você, você não gostou. Parece uma bufada. É, uma bufada. Você comeu e não gostou. Volta pra posição. Vai. Tá bom? Tá bem, tá bom. Faz essa coisa. Essa coisa aí da bufada, você tá olhando pra lá. Sai dela, normal, assim, tá? Enquanto isso que eu não posso dizer pra você, não dá bufada nem olha pra longe. Parece que tá olhando pra alguém que tá lá dando áudio pra você. Gravando. Ok, tá gravando. Quando você quiser. Dá mais uma olhadinha. Se concentra na leitura. Agora você vai dar uma nova olhadinha, mas concentrar na leitura depois, quando você quiser. Então, dá uma olhadinha mais tempo. Olhou. Agora se concentra, se distribui. Ok, esse enquadramento está bom. Segundo. Me lembro se... Só fogo agora. Só fogo agora. É. Só fogo agora.
Tomás, por eso me